Olá, meu nome é Jorge Simões, estão a ver o Vale do Rio Skate Channel, o Aprende e Faz, e hoje vou-vos ensinar da Backside 360. Para dar a Backside 360, têm que pôr o pé da frente junto dos parafusos, o pé de trás na parte do scoop, do tail, e depois têm que tentar puxar o pé de trás para a frente, assim, rápido, e rolar os ombros depressa. Ao início é um bocado difícil começar a dar, mas tentar em cornas é fácil, depois no chão e nos gaps ainda se torna mais fácil. Uma dica para começar é bom é fazer tipo assim aos ombros com força, que vai vos ajudar a rodar melhor o skate. Se não ver, vale para o Skate Channel, Aprende e Faz, e agora vou mostrar os pontos.